white. Dreams of war, dreams of life, dreams of dragon's fire, and the things that will bite. Sleep with one eye open, gripping your pillow tight. Little baby, let's say a word, and never mind that noise you heard. It's just a piece of that your bed, in your closet, in your head. Head in light, enter night. Grain of sand, head in light. Olá, Zé. Olá, Paulo. Deixa eu fazer-te uma pergunta. Alguma vez passou pela cabeça cantar uma música destas? Ou esta música? Não. E como é que vieste aqui parar esta música? Tive curiosidade de interpretar este tema por ser um desafio. E pronto. E como é que achas que correu? Só as pessoas e vocês é que podem dizer porque... Estás rouco? Não. É estranho estar aqui deste lado e poder dizer alguma coisa, se realmente foi bom ou não, porque ainda estou em tensão. Então vou-te dizer o que é que eu achei. Achei realmente que tu arriscaste imenso, não me passava pela cabeça que tu cantasses uma música destas. Mas tu fizeste muito bem. Mas mais uma vez eu tenho que dizer que quando chega aqui, já sequer um bocadinho mais, eu estava à espera que aí sim que tu fizesse aí uma performance arrebatadora com uma canção destas. Isto é uma canção com muito, muito poder. Foi um grande sucesso também. Foi interpretada por uma banda que toda a gente sabe quem é. E tu cantas muito bem. Sabes que eu gosto de ti, já te fiz muitos elogios. Não te estou a fazer uma... Não te estou a tirar para baixo. Estou-te apenas a dizer que dentro desta música o quadro tem que ficar completo. E não, chego, não basta chegar ali com um tripé, com um microfone e cantar. É preciso chegar a esta gala e ter... E as coisas estarem de acordo umas com as outras. A música, com a performance, com a cenografia, como tu te mexes, etc. Foi isso que eu senti um bocadinho de falta. Cantaste lindamente. Sem interromper, eu não me deixaram sair também daquele... Era para o plano ser enquadrado. Mas tens de sair. Tens de dizer, quero sair, porque esta música pede isso. Não tenho de desculpar. Ok. E tens de tomar essa atitude e dizer, eu sou o artista e eu quero fazer. Ok, Paulo. Obrigado. Olá, e a princesa, o que é que tem a dizer? A princesa... Eu sei, não há problema. Não, ela não consegue. Zé Freitas, aqui a princesa tenta dizer que... Olá, antes de tudo... Olá, Paulo, olá. Fazer uma canção destas implica saber fazê-la. Obviamente tu sabrás cantá-la, ainda há bocado estivemos a falar ali. Tu cantas tudo e bem. Não é essa a questão que aqui se põe. Nem a interpretação se põe em causa, porque tu tens o poder para poder interpretá-la, mas é preciso mais que isso. Esta música está dentro de um disco dos Metallica que os leva para o mainstream, não é? A sério, o Black Album. E eles tornaram-se gigantes, não por causa desta, mas por causa de outras canções que estavam dentro daquele álbum. E se calhar te assentavam muito melhor do que esta. Pá, não digo que estivesses mal, não estiveste, tu sabes isso. Estiveste muito bem, mas não era isto que eu estava à espera quando vi que ias cantar esta canção. Olha, José, eles nunca estão à espera de nada. Epá, não sejas só assim. Nós dois lá, é que sabemos. Não sejas assim o quê? Farta de vocês até à medula óssea, por favor. Já não consigo. Eles arrasam-nos, José. Arrasam-nos. A semana passada chamou-te canastrão. Achas que... Mas no bom sentido. No bom sentido. Foi canastrão no bom sentido. E hoje está a dizer que cantaste uma música que vendeu 20 milhões de discos, milhões. Que a cantaste super bem, o homem ia ficar outra orgulhoso vez. De ti. Aí.
O José não tem que fazer uma performance de metaleiro, porque ele não é metaleiro. Ele quis mostrar que dentro do seu caminho, o José também pode cantar outras coisas. Pode. Não estávamos à espera que o José agora, de repente, começasse a fazer aqui um headbanging que não era natural, não é dele. Não é, o José cantou, sabes, e muito bem no caminho que devia ter cantado. Aquilo que nós combinámos. Está ótimo, José. Foi ótimo. Ótimo. Zé Freitas, esta canção pode ser cantada de 20 maneiras diferentes. Pode, pode. E tu, como cantas tão bem, um dia vais mostrar ao José. Ok? Como nós sabemos, pois, há mais versões desta música. Muito, muito, muito. Sabe, desculpa, só uma coisa. Olha lá. Para cantar esta versão. Opa, desculpem lá, vocês ou faz uma versão acústica, ou faz uma versão acústica e canta de outra maneira. Calem-se. Ou se a canta na versão original. Ordem, ordem, ordem. E porquê que a Mariana não cantou a versão original? Ordem, não é isso. Não é isso. Mas ela cantou a versão original e fez o que tinha que fazer. E o José também teve o que teve. Pronto, fez o que teve que fazer. É. Põe o cunho vai dele. Não. Vai aqui fazer o quê? Não vai. Não estou a destruí-lo. Isto não é o caminho dele. Por favor. O caminho dele nós sabemos qual é. Ainda vamos na primeira música. Esperem José, foste pela tu que escolheste a música. Vamos a ver, José. Fui eu que escolhi. Fui. Aliás, a Sónia não sei porque altura, é que a Sónia te deixou. A Sónia na altura queria que eu fizesse o tema original, que é do Pat Boone. Não, não o tema original. Não, o tema original uma versão, não, do, uma versão do Pat Boone. Lá está, exatamente. Para ti. Ela exato. Pensou bem para ti. Ela pensou sem dúvida. Exatamente. Não. Pronto, estás a ver. Ok. Porque penso eu de que... Ora, nem perguntou nada, mas eu gostei. Zé! Obrigado. Obrigado. Zé, desculpa, José. Zezinho. Posso mandar ali um grande abraço para o Diogo? Para o miúdo? O Diogo. Ah, para o Diogo. Grande Diogo. Zé, é importante que tu continues connosco para os teus fãs. Portanto, é importante que eles liguem o 760-200-405. 760-200-405. Muitos aplausos para o José Freitas. Ele vai voltar daqui a pouco. Até já, José. Até já.